Povo de Deus, a paz de Jesus esteja com vocês. Tenham um bom dia. Hoje eu vou mostrar para vocês a minha amorinha, olha. Fora do tempo e ela está dentro da amora. Olha que bonitinho. Olha que bonitinho. Tá tudo carregado de amorinha e nem é tempo de amora. É que a gente rega todo dia. Então ela dá amora que não é no tempo, fora do tempo. Ó, para vocês verem que belezinha.